Centro Integrado de Gestão Crise e a ONA Alternativa antecipa o fato em isolamento para paciente COVID-19 e edifício público Sira. Também fato em isolamento Sira e Tacitolo, no Vera Cruz, a Rua e Rona Espaço. Coordenador Pilar 7, Centro Integrado de Gestão Crise, Nilton do Carmo da Silva, Hateten. Número caso positivo COVID-19, transmissão local, nebessa é significante e é município de Li, Caraloron. Serviço Pilar 7, Centro Integrado de Gestão Crise, Hareona Fatin Público Balung, nebe preenche critério ba isolamento nian. Número caso nebe aumenta esse loron gira ikus nei tare katak número sae, lili hor sae, ki tare katak mia sae signifikan ituan, kuasi nia ultrapase tian 50, e nun numero alta mo si tare katak sidau bele numero alta o numero recuperado tare katak sidau he balansu, se indenemos an esan partida, makam hare ha MRL fatting o espaço vai ter nia maluk ser nebima confirmado. Ita reka tak fatting nebima ita perpara ane santas tolu building tolu nebima ita perpara nia kumesa okupado kuasa tu mayori okupado hoto ia tan alternatif seluk nebima ka Hoje a mim, no Ministério da Saúde, temos o Centro de Preparo, mas temos facilidade pública, escolas, ou facilidade de selo, que nós inclui hotéis, né, bem, mas temos uma alternativa, e temos uma gira de tene, e a semana coto, alternativa da mas que também começa a utilizar uma, mas fatem público, temos hotéis, e tá, utiliza uma, vai, fatem isolamento. Coordenador sublinha, o se início to agora, caso paciente COVID-19 nebe tama ia grau ligeiro nian, isolamento tasitolo, colocamos ba centro isolamento tibar no metiaut. Nomos paciente COVID-19 nebe ia ona grau moderado, equipa se evacua ba centro isolamento Veracruz, por ihalo tratamento específico. Além de fatin isolamento, fatin quarentena nebe instala ia linha fronteira Bobonaro no Covalima, continua funciona hanesan baibain. Carinho dos Santos, Jaime dos Santos, GMN.